Olha o valor desse PC. Promoções hoje aqui para vocês. Eu fiz um vídeo dele de 3.669, um Ryzen 5 4600G com 16 GB e é 480 de SSD. Completo ali montado com Windows instalado. Olha o valor 3.669. Agora, olha esse valor, galera. Ó. 2.402 tá lembrando que ele já teve também mais barato eu já mostrei aqui uma urgência dele de outro valor então tô sempre acompanhando o valor é por isso que é importante você escrever no canal deixar o like ativar o Sininho ó esse aqui ele tava dois mil a galera comprou porque tava bom já o preço é, eu vou mostrar em jogos ele para você mostrar três opções que eu compraria desse PC. Estamos com 24.800 inscritos. Vamos chegar a 25 mil. Escreva, deixa o like, que você que ganha aí bastante nessa escolha do PC, porque vocês estão vendo o preço, ele oscila e eu estou sempre acompanhando o preço. Então, como eu tô sempre acompanhando, eu sempre vou apresentar aqui para vocês as melhores opções. Então, esse aqui por 2.400 compensa, ainda compensa parcelado. Só fica de olho aí no frete, porque tem uns fretes aí dentro do, do Magazine Luiza, que é um pouco absurdo. Pichal, entrega e vende. Ah, de Castec, você que tá vendendo, né? Não tem o nome de Castec lá em cima, pessoal. Isso aqui é porque. A Magazine Luiza é parceira do canal de Tech, tá? Então você comprando aqui, e com esse nome de Tech, tanto esse computador, qualquer produto, você clica no link e comprando, vai ter minha assistência pelo WhatsApp. Igual, teve uma pessoa que comprou, chegou e não ligou o computador. E aí? Aí devolver a loja, aí eu conversando com ele no WhatsApp ali, falei, troca o cabo de, de força, aí ele, não, mas não tem outro cabo. Foi, comprou o cabo de força, falei, pode comprar, é melhor você gastar agora 20 reais no cabo de força. Do que mandar para a loja e ficar mais de 30 dias lá na assistência, que pode acontecer isso. Ele trocou o cabo e era isso. O outro não tava, o computador ficava só na, na BIOS ali e não ligava. Tive que mudar o boost ali e ajudar ele pelo WhatsApp. Então tem essas coisas que pode acontecer, eu posso te ajudar pelo WhatsApp. E isso evita também da loja ficar com muita demanda aí, por causa de alguns defeitos, vamos dizer assim, bem simples. Ele vem com Windows já instalado, ele é 6 núcleos 12 threads, 480 SSD, uma fonte 500 watts, 80 Plus, kit, teclado, mouse Red7, vem o monitor. Manda TGT, tá? Eles mandam TGT. E vem um adaptadorzinho Wi-Fi, que isso aqui você compra separado, é adaptador USB, 50, 60, 100 reais. Mas ele já vem aqui, aí só para você ligar ali no computador. Bem interessante, indico demais, vou deixar o link para vocês desse PC. E vou mostrar o teste em jogos. Então, calma aí, tá? Vou mostrar o teste em jogos desse PCzão. Vocês viram o preço que tava, agora teve R$2.400. uma Acho que foi uma pessoa que procurou se compensava desse preço aqui, por isso que eu fiz o vídeo. Agora você Imagino que ele não comprou, né? Não é possível. Aí você vai economizar mil reais, tá? Mil reais. E se for aquele da promoção, você economizou aí. Ele estava como usou economizou 300 reais Muito dinheiro, eu considero. Pelo menos para mim é muito, né? Tem uma galera aí que às vezes vê o preço alto, eu falo que tá alto, espera mais ou compra esse outro mais barato. A galera vai na emoção e acaba perdendo R$ 1.500,00. Igual teve um vídeo de uma pessoa que eu postei aqui, ó. Esse aqui que comprou um computador que não vale o valor que ele pagou. Pagou uns R$ reais a mais. Outro modelo que tá de promoção, ele com a cadeira game. É o mesmo PC com a cadeira game, só que esse gabinete é diferente, tá? Mas eu falo o mesmo PC na questão da configuração: kit, teclado, mouse, headset, tá? E o monitor também TGT 2912 vezes de 287 aqui dentro do Mercado Livre. O link também está embaixo, clica no link para comprar, ok? Bem interessante porque parcela também para quem quer com a cadeira. E a outra opção, que é a terceira opção, é essa aqui que eu indico demais para vocês. Ele é diferente desses outros aqui, por quê? Ele tem uma placa-mãe superior que é a A520, essa HDV é uma placa mãe das Rock, uma placa mãe com uma qualidade maior. Você pode colocar até um Ryzen 7 nessa placa mãe e tem a memória da Kingston, tá? A fonte é uma fonte, não tem certificação Plus, é uma fonte que aguenta tranquilo, mas olha isso aqui que eu separei para vocês. Separei aqui o quê? Separei uma fonte, né? Quando você for fazer o upgrade, vai ter que trocar a fonte, tanto desse, tanto desse, porque o upgrade que eu separei para vocês seria com essa fonte aqui. E essa placa de vídeo, a 3060Ti, que vai rodar muito bem naquele computador com esse processador. Vocês estão pagando dois mil reais no computador, galera dois mil. E a placa de vídeo é muito mais cara do que o computador. Só para vocês terem ideia, a potência desse computador, porque ele vai levar essa placa de vídeo. Então, para quem quer comprar separado também, escolha ali a marca do monitor, a marca do teclado, mouse, headset, essa opção aqui é a que eu indico, tá? Eu vou mostrar aqui para vocês o teste em jogos, só para vocês verem, porque tem uma galera nova que chega no canal e fala: "Ah, roda tal tá jogo?". Vou mostrar aqui o teste só para confirmar. Normalmente todos os, os vídeos eu tô mostrando, ó, é no, 56 FPS, Apex Legends rodando tranquilo, o processador tá usando 24%, 99 da Vega, sobra processador demais. Ah, DicasTech, quando eu inserir a placa de vídeo e a Vega vou ter que tirar ela? Não, a Vega é um vídeo integrado, ela vai ficar off-board, off, off offline, vamos dizer assim, ela vai ficar off, tá? Ela vai parar de funcionar, isso é automático, quando você comprar a placa de vídeo e colocar. Outra coisa, você pode pensar assim, aí, por que, que o DicasTech não indica logo um computador desse com essa placa e com essa fonte? Ele sai mais caro, assim sai mais barato. O objetivo do canal é custo-benefício. Então você comprando assim, comprando a, a, a fonte e comprando a placa de vídeo, sai muito mais barato. O computador com a placa de vídeo dessa aqui é 6 mil, mil, que as lojas estão pedindo aí, montado, tá? Você comprando assim, vai sair bem mais barato. Vai ser 4.500, vai economizar um mil, e pouco aí. Então compensa demais. Apex Legends, entre outros jogos, tá? Vou colocar aqui o Warzone, só para vocês terem uma base. Aí tem uma galera que procura, ah, roda é, The Sims. Pessoal, tá rodando Warzone, não vai rodar The Sims? É, o jogo, tô colocando os jogos mais pesados, mais procurados, mas se o teu jogo que você quer. Ou um League of Legends, vai rodar, porque tá rodando esse aqui bem mais pesado. Só pra ficar claro, tá rodando com a Vega, tá? Sem aquela placa, só com vídeo integrado, que o vídeo integrado ali bate no RX RX550, empata e perde por pouco. Depende do jogo, ok? Dota 2 também vai rodar, o Dota 2 vai de 100 FPS, FIFA 23 também vai rodar, Fortnite também vai rodar, 70 FPS, o Forza Horizon 5 vai rodar 60, e o Deus da Guerra na média de 30, 35 FPS, você vai ter que alterar a configuração gráfica ali testando o jogo. Aqui 1080p normal, rodando GTA tranquilo, o cara tá jogando bomba aí para ver se cai o FPS, vocês podem ver que consegue se manter bem o FPS. O Homem Aranha 31 e um FPS, Need for Speed também vai rodar 33, PUBG também vai rodar mais 60, esse aqui roda tranquilo, Rainbow Six também vai rodar, Red Dead Redemption 2 também, esse aqui 30 para cima ele consegue rodar sem travar, lembrando que é importante colocar 900p Resident Evil Village também, 1080p, 55 FPS e o Valorante, galera, que vai rodar, porque o CSGO mais de 100 FPS, além desses jogos, roda vários jogos. Ah, dá pra trabalhar? Ah, dá para trabalhar que sobra. Dá para trabalhar com Corel Draw, Photoshop, até essa internet, dá para o dia a dia esse PC. E a vantagem é porque dá para você colocar um Ryzen 7 aqui, que é 8 núcleo, e 16 threads, no futuro, transformar esse PC num PC que game, que roda todos os jogos, uma resolução bem legal, se você colocar a placa de vídeo, já vai acontecer isso. Ele vai rodar todos os jogos aí. Você consegue rodar em Full HD os jogos atuais, porque a 3060 tem é muito forte. E você já vai ter um PC para live, para jogo. Desse jeito, só pra vocês terem ideia, com a Vega 7 já dá para fazer live, tá? Você consegue fazer live ali de jogos mais leves, como CSGO colocando no baixo, um Fortnite, é, jogos mais leves, tá? Jogos bem do gráfico e bem leve, um Free Fire, esses jogos bem leves. Eu não sei se o Fortnite vai ficar bom, mas o CSGO eu tenho certeza, e o Free Fire também eu tenho certeza que você consegue fazer live com esse PC. Aqui desse jeito, então, além de jogar, consegue fazer live. Ah, cara, eu vou editar vídeo. Ou oh, a configuração que eu uso é essa, pessoal: dá para editar, dá para eu trabalho com, com imagem aqui, dá para trabalhar com imagem, é, dá para trabalhar com AutoCAD. Depois você tem como melhorar. Já usa a plataforma DDR4, um processador ali de mais ou menos 2020, o um ano de lançamento. Então compensa demais. É as promoções aqui, é o que eu indico para vocês. Lembrando que esse produto aqui ele tá saindo em média 1.900, porque quando você parcela, normalmente tem um juro de 15%. Essa é mais ou menos isso. E esse PC, ele tá o mesmo valor e o frete grátis, tá? Ok? Esse aqui você pode ver que já tem um juro, ó. Aí esse aqui também tá bem legal. Cadê o outro aqui? Porque não tem o um juro. Tá o mesmo valor, tá bem interessante. Eu conto com o like de vocês. Ah, dá uma olhadinha, pessoal, para o frete, tá? Esse frete aqui, é, dessa loja do, do Mercado Livre, às vezes o frete ele, ele acaba saindo mais caro do que o computador em outros sites. Também aqui no Magalu, tá? Fica de olho no frete. Às vezes o frete 400 reais não compensa não. Tem outras opções aí com frete mais barato de 100, sem alguma coisa. Eles parece que tira ali o valor do computador e embute no frete. Aí você fica naquela ilusão. Então, depende do, do CEP seu aí dar uma olhadinha. Esse aqui não vai ter esse problema que o frete é grátis. Eu conto com o like de vocês, vou deixar o link no comentário fixado de todos esses produtos. Conto com a inscrição de vocês. e Até a próxima e valeu.